Boa tarde, está no ar mais uma edição do NIT Notícias, transmitida em HD. A humanização é fundamental nas relações interpessoais, especialmente para profissionais que lidam diretamente com o público. E o estímulo à humanização começa cedo, logo nos primeiros períodos, na Universidade de Tiradentes. As portas se abrem para a caridade. A Fraternidade Toca de Assis, localizada no Bairro Industrial, recebeu os alunos do segundo período de direito da UNIT. Que, através de uma prática extensionista, mostraram que o amor faz parte do currículo desses futuros profissionais. Sem você conhecer um pouco do ser humano, que é a nossa maior matéria-prima, aquela que vamos lidar no dia a dia, seja através da assistência jurídica, seja através de um esclarecimento, de uma elucidação, de alguma questão que venha, de certa forma, a abalar os ânimos bem como a emoção e o sentimento das pessoas sem sombra de dúvida e essa ponte entre coração e razão sempre se fez e se faz necessária fundada em 1994 tudo que existe aqui veio através de doação pensando nisso o professor José Lourenço da disciplina ética geral e jurídica resolveu colaborar a ideia é posta em prática há sete anos a necessidade de sensibilizá-los acerca do acesso à cidadania, do desenvolvimento da sensibilidade acerca do próximo, da nossa maior e melhor matéria-prima, que é o ser humano, em toda a sua plenitude o contato, a assistência, a abnegação, o apoio. E isso fez com que buscássemos ampliar esses horizontes através de instituições beneficentes, instituições de caridade. Aqui na Toca de Assis, os estudantes são chamados de leigos, porque não aderiram ao modo franciscano de vida, mas se doaram à causa. Porém, a nomenclatura não é algo que incomoda tanto. Segundo os estudantes, o importante mesmo é aprender a sensibilidade. Os leigos têm os leigos na nossa realidade são pessoas que são simpatizantes ou amigos, que participam e o fato de chamarmos leigos é porque eles não são religiosos, mas não significa que eles não são da Toca de Assis. São da Toca de Assis, porém são leigos, ou seja, não são religiosos. E no nosso caso nós somos religiosos, né? Temos o hábito, as vestimentas, as obrigações, os compromissos. Atualmente a fraternidade Toca de Assis abriga 21 ex-moradores de rua chamados aqui de irmãos da rua e dois religiosos. E o Frei Camilos explica o dia a dia desse pessoal. A realidade de rua ela é bem abrangente. Tem dependentes químicos, tem deficientes mentais, deficientes físicos, pessoas boas. A gente chegou até a encontrar advogados, musicistas, pessoas que tinham condição. Nós, por não darmos conta de cuidar de todos aqui em casa, a gente vai à rua uma vez por semana, levar marmita, quentinha, conversar com eles. Algumas vezes a gente vai durante o dia, corta cabelo, faz barba, né? Alguns a gente traz, vê a necessidade, ele não pode ficar na rua. Muitas vezes nós trazemos eles para morrer em casa, né? E outros batem a porta, né? E a gente convida para entrar, senta, conversa, vê o que pode ser feito. Parece difícil, tanto trabalho. Porém, os alunos de direito dizem que, claro, a nota é importante, mas bom mesmo foi ajudar. Conhecendo a instituição, toca de Assis... Né? Então a gente começou a não mais ter só essa noção é, de nota, não, a gente realmente criou aquela ideia mais humanista, né? mais humanizada do que ajudar o próximo. E aí a gente desenvolveu, como vocês puderam ver lá embaixo, a gente conseguiu a pintura, a gente conseguiu a doação da tinta e o trabalho foi fomos nós mesmos que fizemos, entendeu? O pessoal do grupo se empenhou muito, também vieram né, pessoas de outro grupo também ajudar a gente e aí a gente fez essa parte no sábado, que foi a parte de pintura, e no domingo que assim para nós foi a parte mais legal foi quando a gente saiu com o pessoal da entidade com os freios para distribuir a alimentação àquelas pessoas que, que moram embaixo de marquise, aquelas pessoas que realmente precisam. É, é justamente quando a gente sai da universidade e vai realmente para a rua, onde a gente tem consciência da nossa, da nossa responsabilidade social. Esta edição do NIT Notícias termina agora. A gente volta amanhã. Uma boa tarde.